Olá, Flávia, olá a todos. E como vocês acabaram de conferir, nenhuma pessoa soube responder para a gente o que, que mudou no Brasil a partir da proclamação da República. E para levar esse assunto para você de forma esclarecedora, hoje nós estamos aqui no Colégio Estadual Souza Naves e nós viemos aqui conversar com a professora de História, Camila Carina. Ela se esclareceu para a gente o que, que mudou no nosso país a partir da República e se efetivamente o povo já começou a viver uma república a partir da proclamação. Confere a nossa matéria. Então, no dia 15 de novembro, nós temos a passagem do período imperial, então do governo do Dom Pedro II, tá? Que durou até 1889, para uma política republicana, onde o Marechal Deodoro da Fonseca, ele assume como presidente do Brasil. Então, eu deixo de ter um imperador para ter agora um presidente. Eu deixo de viver em uma monarquia para poder ter o direito de escolher o representante político que vai governar o Brasil. Ô, professor, e de forma geral, o que, que essa mudança política trouxe realmente para o país? Bem, num primeiro momento, não muita mudança. Por quê? Quando a República ela acontece, no dia 15 de novembro de 1889, são alguns grupos que participam desse movimento. Então, esses grupos, os militares, por isso, o Marechal se torna o primeiro presidente, a elite, eles questionam a continuidade desse governo do imperador, tá? Como o imperador não tem mais condição de manter se no cargo de defender essa política, então eu tenho essa mudança. Só que a população em geral, ela não fica sabendo dessa mudança. É até estranho perceber que fora do Rio de Janeiro, fora das elites, levou-se muito tempo para consolidar essa mudança, porque para a população não tinha nenhuma diferença ali. Então, eu vou pegar e conseguir colocar essa mudança em prática criando símbolos, como a bandeira republicana, que é a bandeira que nós temos hoje. Então, eu tiro uma bandeira que representava o Império, coloco uma bandeira republicana. Eu troco o hino, eu crio esse hino nacional que nós temos, que é até mesmo para ensinar a população: olha, agora você vive uma república, como é viver nessa república, tá? Agora você tem direito de participação política. Demorou um tempo para que todas as pessoas pudessem participar dessa esfera política, como nós temos hoje esse direito de participação, mas efetivamente foi o início, o primeiro passo para que eu pudesse, dentro do Brasil, como a gente conhece hoje, ter essa política estabelecida. Professor, e você, como você acabou de mencionar, realmente essa mudança aí da República demorou para que chegasse até a população. Quando que vocês realmente consideram que efetivamente, levando em consideração não só a questão política, mas a questão do povo, quando efetivamente a República começou a acontecer? Então, a gente tem historicamente uma construção. Por quê? Os primeiros anos da República, eles foram governados pelos militares, Marechal Deodoro da Fonseca, Marechal Floriano Peixoto. Depois eu passo por um período chamado Política Café com Leite, domínio só de São Paulo e Rio de Janeiro. É na era Vargas, no governo do Getúlio Vargas, depois de 1930, que aí eu começo a estabelecer direitos. Mas esses direitos, ora, são alcançados, ora são retirados. O Brasil realmente democrático, ele vem depois do período da ditadura militar. Então, que a gente pode dizer que vive uma república cidadã de inclusão só depois da Constituição de 1988, que é esse período que nós estamos vivendo agora.